O juiz de direito, Dr. Paulo Antônio de Carvalho, esteve no último sábado em Conceição da Aparecida para rever os amigos e parentes e, ao mesmo tempo, fazer uma palestra importante que visa o bem-estar social da comunidade aparecidense. A vinda do meritíssimo de Itaúna foi proporcionada pelo vereador Eleir Ribeiro de Carvalho. Dr. Paulo é um juiz com larga experiência em segurança pública, né? Um juiz que muito conhecido no mundo, né, que tem aquele trabalho que estão levando para vários países, que é o Vendendo, a PAC, né, que é um projeto de recuperação de presos. E eles têm um trabalho em Itaúna muito bonito, que tem um grupo de segurança pública que reúne regularmente para debater os assuntos, os problemas que a cidade tem para ser combatido. E a gente vai tentar pegar como modelo e implantar aqui e na região, para ver se a gente consegue dar mais segurança para os cidadãos, né? A questão segurança pública hoje sendo debatida aqui em Conceição da Aparecida, hoje recebendo o Dr. Paulo Antônio de Carvalho de Itaúna. Dr. Paulo, o que será passado para a população aqui de Conceição da Aparecida? Vai ser uma conversa, né? Porque em visitas aqui à cidade, conversando com as pessoas, eu percebi por parte delas uma grande preocupação com a questão da segurança pública. Então, nessas conversas, nós acabamos agendando essa visita hoje para conversar um pouco, porque eu sou juiz em Itaúna, nasci em Conceição da Aparecida, né, minha terra natal, mas eu estou em Itaúna há muitos anos e lá a gente tem uns projetos muito interessantes que beneficiaram a comunidade e ajudaram a diminuir a violência, a criminalidade, a buscar uma pacificação social. Esse projeto é na questão dos presos? É, dos presos também, né? Porque a questão do preso é a seguinte, se você condena uma vez, coloca na cadeia, não dá atividade nenhuma, não melhora essa pessoa do ponto de vista de educação do ser humano, o dia que sair, ele vai sair pior do que entrou e vai continuar causando danos, né? Então, Itaúna deve muito a esse projeto dos presos, né? Porque de cada 10 que entram lá na PAC, é o nome da entidade, né? De cada 10 que entram, apenas 8, 8,5 voltam a, 1, 1,5 voltam a cometer crime. 8, 8,5 voltam, vão trabalhar, vão para a família e não cometem outros crimes. Doutor Paulo, projetos como esse são importantes para comunidades como Conceição da Aparecida, Cabo do Rio Claro, como eu falei com o vereador Eleir, que seja implantado um trabalho de segurança forte nos municípios. Olha, eu acho que o ponto mais importante é que nós, como cidadãos, tudo que acontece de errado, a gente acha que é culpa dos governantes, do prefeito, do governador, da Câmara, da Assembleia Legislativa. E, na verdade, não é. A segurança pública tem que ser uma obra da comunidade, uma obra coletiva. Cada um tem que ajudar, tem que participar para melhorar. E é isso que acontece em Itaúna, né, com os diversos movimentos, com as associações que existem, né, que ajudam muito na busca desses resultados. Seja bem-vindo aí para dar um abraço nos seus amigos, rever sua cidade. Muito obrigado, eu fico muito feliz, né, retornar à terra natal. É sempre muito bom, né? O Menotti Del Pique, ele tem uma poesia, Yucca Pirama, e ele fala que na terra natal a própria dor dói menos. Então eu estou aqui hoje para rir mais e ver a dor doer menos. Né? Muito obrigado. Dr. Paulo comentou que uma comunidade forte e ordeira depende da junção dos poderes, mas principalmente da colaboração do cidadão, fazendo assim com que a criminalidade diminua e viva pacificamente.